A história sobre a espuma NASA é curiosa, você conhece? Em 1956, a NASA encomendou um revestimento para absorver os choques no interior de suas naves. Assim, surgiu a espuma viscoelástica, que se adaptava aos contornos do corpo, além de oferecer maior capacidade de absorção do peso. Mas para a NASA, ela infelizmente não emplacou por ser muito pesada e cara. Devido à sua propriedade automodável e termossensível, um tempo depois, essa espuma passou a ser usada em equipamentos médicos. Por exercer menos pressão nas áreas de contato, evitava a formação de machucados em pessoas que ficavam muito tempo acamadas. Nos anos 2000, a Dulflex adaptou a espuma ao gosto brasileiro e lançou, com pioneirismo no Brasil, o travesseiro NASA. Mais leve, extremamente macio e confortável e de alta qualidade, que permite o travesseiro retornar à sua forma original mesmo após o uso intensivo e contínuo. E você, sabia dessa curiosidade?